Olha, continuando, a semana começou mais difícil para quem utiliza o transporte coletivo em Salto, viu? Sabe qual é o motivo? Reajuste na tarifa. Puxa, mas o ano passa e vai aumentando, as coisas vão chegando, vai chegando aumento. Dessa vez, então, transporte coletivo em Salto, mais caro. De acordo com a prefeitura, o aumento estava previsto no contrato. Pedro Salgado foi lá conferir. Léo Moraes, é notícia do povo. Vem comigo, manda pro ar. O aumento no preço da passagem do transporte coletivo de Salto divide opiniões entre os passageiros. Já era caro, R$ 3,70 já achava um absurdo, mas R$ 3,80 agora... Sobe 10 centavos aqui, sobe 10 centavos ali, o salário continua a mesma coisa. Então, para a gente, brasileiro que está aí trabalhando para comer e pagar a conta, é mais uma realidade. Né? Ficou melhor, porque costuma aumentar 40 centavos, 50 centavos, né? Mas foi 10 centavos, foi melhor, sim. Não foi muito... assim, exagerado, né, o valor da passagem. Ainda mais agora que tem ônibus novo, tem Wi-Fi, tem bastante coisa, né? Então, 10 centavos tá na tarifa boa. O reajuste na tarifa começou a valer desde o dia 1º de setembro. A passagem custava R$ 13,70. Agora, o valor é de R$ 13,80. Idosos a partir de 60 anos e pessoas com deficiência continuam sem pagar. Anderson, que paga 4 passagens todos os dias, foi pego de surpresa. Esse aumento faz diferença no final do mês, sim, cara. Pesa no bolso do trabalhador. É 10 centavos aqui, mas no final do mês, todo dia, quem usa o transporte, né? Pesa, salgado. Elaine, que trabalha e estuda, disse que durante a noite tem menos veículos circulando na linha que vai até o bairro Santa Cruz. Tem que melhorar muito, né? Os ônibus às vezes demoram para passar, vem sempre lotado. Eu mesmo que faço faculdade, eu chego aqui 10h30, eu vou conseguir pegar outro ônibus 11h20. Eu chego na minha casa quase meia-noite, então se tivesse mais ônibus passando, chegaria mais cedo. O secretário de Defesa Social, que cuida do transporte coletivo na cidade, disse que o aumento já estava previsto no contrato entre a empresa e a prefeitura. Ganhou a concessão com a tarifa de R$ 3,80, mas ela tinha que cumprir algumas etapas do contrato de concessão para colocar a tarifa nesse valor. E uma das etapas era colocação de 20% da frota de veículos zero quilômetro, o que foi feito na semana passada. Além disso, também serão instalados leitores de reconhecimento facial para evitar fraude em relação às pessoas que não pagam a tarifa. Nós temos muitos problemas de uso indevido de cartões de isenção, então a empresa está colocando uma biometria facial, porque nós temos uma demanda de mais de 30% de gratuidade. Engraçado que quando assina o contrato de licitação, quando vence a licitação, está sabendo que vai ter gratuidade de 30% ou não. Não sei, mas de qualquer forma, sobre a reclamação de uma passageira dizendo que na linha de ônibus do bairro Santa Cruz, a prefeitura disse que o motivo de menos veículos nesse horário, ela, segundo a prefeitura, isso é por causa da baixa demanda de passageiros. Por isso é retirado o número de ônibus nesse horário. Tá bom? De qualquer forma, a gente espera que tudo seja, corra bem lá, que se aumentou o transporte coletivo, pelo menos que se melhore o serviço também para o pessoal em Salto.